Silvio Santos deve voltar ao comando de seu programa em maio. Nos bastidores do SBT, são muitas as expectativas em torno da volta de Silvio Santos ao comando de seu programa. Atualmente, o apresentador está de férias, nos Estados Unidos, e acredita-se que seu retorno ao trabalho deve acontecer no começo de maio, embora não haja qualquer confirmação. De acordo com informações divulgadas pelo colunista Flávio Rico, do portal R7, o dono do SBT não deve assumir integralmente o comando do programa Silvio Santos. A expectativa é que ele divida a apresentação com Patrícia Bravanel. A filha número 4 está à frente da atração do pai desde outubro do ano passado. Suas primeiras semanas na função foram cercadas de apreensão, o que é compreensível, dada a importância do eterno rei do baú para a história da televisão brasileira, o que aumenta a responsabilidade de quem o substitui. No entanto, com o passar das edições, Patrícia Bravanel se mostrou uma boa opção para as noites de domingo. Assim que a pandemia de coronavírus ganhou força no Brasil em 2020, o horário do programa Silvio Santos passou a ser ocupado por reprises dos melhores momentos da carreira do apresentador. No meio de 2021, o comunicador decidiu retornar ao trabalho, mas essa volta foi interrompida após ele testar positivo para a Covid. Obrigado por assistir até aqui, um forte abraço e até a próxima!